Olá pessoal! Hoje trago dois brinquedos novos. Dois não, um. Mas são duas embalagens. São Kitty Club Shopping. Estas são cadas minhas. Traz uma Special Glitter Surprise. Ainda não abri nenhum destes, por isso não sei se são bonitos, são feios. Vamos ver aqui. A nosso guia do colecionador. Bem, promete. Temos imensos aqui por baixo. E temos aqui a cidade com as nossas personagenzinhas: a Clara, a Julia, a Lily, a Haven, a Olivia, a Christine, a Regina, Elizabeth. Bem, eu gostei da Patty, da Kitty. Aqui a Patty e a Kitty. Aliás, elas são todas giras, mas eu gostei especialmente destas duas. Bem, vamos ver qual é que me calhou. Pessoal, ela mexe os olhinhos. Vejam, ela abre e fecha os olhinhos. É cheiríssima. Deixa ver. Uma linha verde. Espera, lindíssima, lindíssima, lindíssima. Bem. Que espetáculo! Tem uma pedrinha ali, brilhante. E vejam os olhinhos. Vejam, reparem nos olhinhos. Ela pestaneja. Giríssima! E esta, se não estou em erro, é a Bea. Bea deve ser diminutivo de Beatriz. Com o seu chapelinho branco, pestanuda, olhinhos pintados de cor-de-rosa, uma linha verde, é uma gatinha. Aliás, são todas gatas. Claro, Kitty, são, quer dizer, gato. Isso, Sandra, agora deste uma calinada das grandes. Bom, no próximo vídeo vamos ver qual é que nos calhou. Deus queira que não seja repetida. Elas são giríssimas, adorei. Adorei.